Esse troféu que o economista, contabilista e professor Daniel Bampa Neto mantém em seu escritório representa o início de um hobby que só aumentou com o passar dos anos. Em 1996, a família de Daniel venceu na categoria residencial o concurso municipal de decoração natalina Luzes da Cidade. Como se vê, o apreço pelo Natal ele mantém também no escritório com motivos decorativos por todo o canto. Até na fachada do escritório estão os três reis magos. Mas a decoração que leva a assinatura dele fica na sua casa, localizada na rua 26 com a avenida 21. É o Papai Noel gigante entalado. Papai Noel entalado já é uma tradição na decoração natalina de Barretos. O que nem todos sabem é que ele está completando 17 anos. É como se ele tivesse tentado entrar nessa residência no ano 2000 e até hoje continua tentando. Olha, eu tenho uma lembrança muito boa de quando criança disso aí. Eu me lembro, morava no sítio, meu pai fazia cortar capim, amarrar em pacote pequeno, para que quando o Papai Noel chegasse com o carrinho dele com os presentes, as renas se alimentariam. E isso me marcou muito. E essa época do ano, o Natal, o nascimento de Cristo, a comemoração que a gente tem, eu acho que é o período do ano mais alegre, mais aparentemente feliz que nós temos. Tem muita coisa ruim, muitas lembranças que você não gosta de ter, mas queira ou não, no todo eu vejo a época mais alegre do ano inteiro, do ano inteirinho. Então eu vejo nisso aí, de colocar um Papai Noel em casa, é muito mais por conta das crianças. Pode ser que eu me veja naquele Papai Noel, aquele menino de 5 anos que morava num sítio, tentando arrumar um pouquinho de capim para o Papai Noel. E a quantidade de crianças com pais que aparecem lá e vão lá para mostrar para a criança, é impressionante. Eu não acreditava que ia acontecer daquela maneira. E já tem pai que quando criança, ele está fazendo 17 anos agora, já tem filhos e vão lá mostrar para o filho o mesmo Papai Noel. Então marca muito. E pela afeição das crianças, vale qualquer coisa. O Papai Noel tem mais de 4 metros de altura. Assim, nessa posição, trata-se de uma armação metálica coberta com lona de paraquedas inflável. O economista garante que não dá trabalho para montar. Será mesmo? Não, não dá não. Ele é inflável. Igual aqueles pula-pula que criança tem, ele é mais ou menos aquele em formato do Papai Noel. Ele fica guardado num barracão no ano, ocupa pouco espaço. Chega agora, nós damos um reparo, uma limpada nele, é só ligar na tomada com a ventoinha que chega naquilo ali. Quem mais se encanta com o Papai Noel gigante é a criança. E o adulto que volta a se sentir criança diante da decoração. Daniel tinha o sonho de que Barretos fosse conhecida nesse período do ano pela sua decoração natalina. A minha maior felicidade é a carinha das crianças. Não tem dinheiro que pague. O gosto deles. Segundo, que o pai também tem um motivo para levar o filho. E terceiro, é um período que eu acho que eu tenho que fazer minha parte também. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.